Mas em que torre ali onde estão os sinos? Sim, aqui a nossa torre, já lá estiveram. São bonitos. Qual o outro? Vem a seguir o Espírito Santo. E o outro, o terceiro? O do fundo, eu não sei o que é. Olha, essa árvorezinha parece um cãozinho. Aqui à frente, vira para aqui. Está aqui maior? Ah! Parece um cão. Estás a ver? Uma coisa porreira, parece um cão e um. A maior, um toco. E agora vai. E era Dona Fausta, o homem era Manuelzinho. Isso é muito antigo, não? É muito antigo. Mandou um filho estudar para padre, faltava no ano. Ficou maluco. É sério? Está bom? Estou a ver na realidade. Temos aí esse pinturilo aí, não é? Este. Isto é antigo, mais isto, antigo, sei lá o quê. Isto é muito antigo, olha. É o 48. Onde você está a ver o número? Lá em cima da porta. Olha lá. 48. Lá ver se conseguimos ver o 48. Mas já não vais lá ter. Sim, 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 está lá. 48. Está lá, 48, certinho. Pois. É bem antigo isso. Isto. Muito velho. Já ninguém é vivo desta gente daqui. Ah, sim. Mas olha, está aqui uma casa bem em pedra. Ainda me lembro que antes era a taberna. Quando era a taberna, dar aqui jogar o pino. Vem da Fonte das Moiras, que é uma água muito boa, que é muito antiga. E canalizaram-na para aqui. Foi feito quando este fontanário? Em 1965. Qual é escrito? Câmara de Tarouca, não é? É a Câmara Municipal de Tarouca. Mas está na freguesia do Conha. Fontanário é bem antigo, é? É. Essas casinhas eram de sexta-feira, todas feitas de madeira, pá. Dos caixões da sardinha. Mas é? Olha, se Augusto anda a apanhar roupa ou estender, não comprei nada disso. Anda a apanhar roupa. Ah. Tem ali uma netinha. Aham. Ela não é a minha neta, vai dar roupa. Pronto. Mas é melhor que não é. Senhor? Olha, a minha vizinha falou. Uma fotografia. Vá, sentai-vos ali todos três. Oh, senhor Augusto, não é tirar a fotografia? Eita. Para dar na televisão. Ai, a menina. Sim. Vamos com o teu irmão também. Anda, oh, pilinhas. Vai, vai, vamos com ele. Eles não têm medo. Está, senhor Augusto, tudo bem? Está tudo bem e tu também? Está tudo.
Zé está. Não é pedi... tia António, por causa do meu filho Zé. É, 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 é para dizer, é para dizer. Pois é. Seca bem a roupa aqui? Está no seca. E bem. Mas agora já dá sol, é? Ah, pois não. Agora fugiu. Lá está bem firme, mas o toldo da vaga. Ah, ui, você tem tanta vaga. Ui. Olha, olha, para aí. Oh. Olha, ui, ui, ui. Olha para isto. Sim, sim, já apanhei. Qual que barulho? Olha o figueiredo. Tem ali muita flor, pá. E são bonitas. São bonitas para cá, sim, são. Senhora, isso é verdade. E tem ali pela porta principal, até ainda tem mais bonito. Mas já vamos ver, já vamos ver. Estes dois vasos estão mesmo bonitos. Estão mesmo bonitos aqui. Estas colunas já é de nascença da casa. É onde são os vasos? Sim, bem mesmo da pedra de lá de fora para cá. Muito bem. Agora é o jardim todo. Está bom, Sr. Rodrigues? Olá, Manuel. Já ali está um programa das festas de São Remédios. É, das coisas antigas, não são mais bonitas. Ah, pois é. Olha, agora é o programa das São Remédios. Está a tem aqui uma bela entrada com estas flores. Manjericos, tudo. Mas aí um pote, é um pote antigo de fazer a sopa, de ferro. Olha, antigamente não estava aqui, de certeza. Ah, não, fazia a sopa. Aqui costumo dar todos os dias boas tardes às pessoas. Que havia estado cá, que havia tirado alguma coisa, não está cá? Pois, ele dizia lá qualquer coisa do jardim dele. Mas para onde é que ele está? Está para onde ele? Deve estar lá acima na avenida. Deve estar a cantar as lesmas com o Seixouro. Deixa eu ver só. Ali o Sr. Rodrigues? É. Já acabou o dia de trabalho, não? Ele é sapateiro, também é sapateiro, pá. Tudo. Matamos com a Joaquim, mas a sua esposa, o seu marido. Olha para ele. Toma! A Dona Graça. É, a Dona Graça estava a fugir.